thank das Iscariotes perde o poder do milagre, a parábola do bom lavrador. A estrada para Safed deixa a planície de Corazim e sobe uma notável cordilheira, densamente coberta de árvores. Um riacho desce as montanhas em direção ao lago de Tiberíades. Os peregrinos estão esperando em uma ponte por aqueles que foram enviados para Meron, e eles não precisam esperar muito. Os outros, de fato, caminhando rápido, chegam pontualmente à reunião. E encontram o Mestre e seus companheiros com grande alegria, e os informam de sua jornada, que foi abençoada também com alguns milagres, operados sucessivamente por todos os apóstolos. Mas Judas de Queriote retifica: Com exceção de mim, porque nada pude fazer. Sua mortificação em admitir isso é dolorosa. Dissemos-te que era porque estávamos perante um grande pecador. Responde Tiago de Zebedeu, e ele explica: Sabe, mestre, era Jacó e ele estava muito doente, por isso ele te invoca, porque tem medo da morte e do juízo de Deus. Mas ele está mais avarento do que nunca, agora que prevê um verdadeiro desastre para suas colheitas, que foram completamente arruinadas pela geada. Ele perdeu toda a semente e não pode mais semear. Porque está doente e sua serva não está em condições de arar o campo, porque ela está exausta de cansaço e fome, pois ele economiza também farinha para pão, apreendido, pois tem medo de que um dia fique sem comida. Lavramos para ele uma grande extensão de terra e talvez tenhamos pecado, porque trabalhamos o dia inteiro na sexta-feira, também depois do pôr do sol até escurecer, e mesmo assim com tochas e fogueiras. Felipe, João e André sabem fazer isso, eu também. Trabalhamos muito. Simão, Mateus e Bartolomeu nos seguiram, removendo o trigo que havia crescido e se estragado. E Judas foi em seu nome pedir ajudas, e Ana uma pequena semente, prometendo que os visitaríamos hoje. Ele a recebeu e foi a semente escolhida. Então dissemos Vamos semear amanhã. É por isso que estamos um pouco atrasados, porque começamos no início do pôr do sol. Que o Pai Eterno nos perdoe pelo motivo pelo qual pecamos. Judas, entretanto, permaneceu perto da cama de Jacó para convertê-lo. Ele pode falar melhor do que nós, pelo menos foi o que Bartolomeu e o Zelote disseram espontaneamente. Mas Jacó fez ouvidos moucos a todos os seus argumentos. Ele queria ser curado porque sua doença lhe custava dinheiro e ele insultou a criada, chamando-a de preguiçosa. Como ele disse. Eu me converterei se eu me recuperar. Judas impôs as mãos sobre ele para acalmá-lo, mas Jacó permaneceu tão doente como antes. Judas ficou desanimado e nos contou. Tentamos antes de ir para a cama, mas não obtivemos um milagre. Agora Judas afirma que é porque ele perdeu o seu favor, pois ele desagradou a você e agora está desanimado. Mas dissemos que é porque tínhamos diante de nós um pecador obstinado que finge conseguir tudo o que quer e impõe condições e dá ordens a Deus. Quem está certo? Vocês sete, vocês falaram a verdade. E Judas e Ana e seus campos apenas ligeiramente arruinados, mas eles têm meios e tudo já foi consertado e são boas pessoas. Aqui eles enviaram a você esta oferta e esta comida. Eles esperam vê-lo algum dia. É o estado de espírito de Jacó que é triste. Eu teria gostado de curar sua alma ao invés de seu corpo, diz André. E os outros lugares? Oh, no caminho para Deberete, perto da aldeia, curamos um homem. Na verdade, Mateus o fez, que sofria de crises de febre. Ele estava voltando de um médico que havia desistido dele. paramos na casa dele e ele não teve febre do pôr do sol até o amanhecer e disse que estava se sentindo bem e forte então em tiberíades andré curou um barqueiro que havia quebrado o ombro ao cair na ponte ele impôs as mãos e o ombro foi curado você pode imaginar o homem ele fez questão de nos levar gratuitamente a magdala e cafarnaum e depois a betsaida e ali ficou porque ali estão vários discípulos Timoneu de Aera, Felipe de Arbela, Hermasteu e Marco de Josias, um dos libertos do demônio perto de Gamala. Também José, o barqueiro, quer ser discípulo. As crianças em casa de Joana estão muito bem. Eles não parecem ser os mesmos. Estavam a brincar no jardim com a Joana e Cusa. Eu os vi. Eu também estava lá. Continue. Em Magdala, Bartolomeu converteu um coração perverso. E curou um corpo perverso. Como ele falou bem, explicou que a desordem do espírito gera desordem no corpo e que toda concessão à desonestidade degenera em perda da paz, da saúde e finalmente da alma. Quando viu que o homem estava arrependido e convencido, impôs as mãos e o homem ficou curado. Eles queriam nos manter em Magdala, mas obedecemos às tuas instruções e na manhã seguinte partimos para Cafarnaum. Havia cinco pessoas lá que queriam ser curadas por ti, e elas estavam para ir embora, pois estavam desanimadas. Nós as curamos. Não vimos ninguém, porque partimos imediatamente de barco para Bete Saída, para evitar as perguntas de Eli, Urias e companheiros. Em Bete Saída. Mas André dirá a seu irmão, conclui Tiago de Zebedeu, que tem falado o tempo todo: Ó oh, mestre, ó oh, Simão, se vocês vissem Marzian. Vocês não o reconheceriam. Graças a Deus, ele não se tornou uma menina? exclama e pergunta a Pedro. Pelo contrário, um bom jovem, ele é alto e magro, de tanto que cresceu. Ele é maravilhoso, dificilmente poderíamos reconhecê-lo. Ele é tão alto quanto sua esposa e como eu. Oh, bem, nem você, nem Porfireia, nem eu somos palmeiras. No máximo, poderíamos ser comparados a espinheiros. Diz Pedro, que, no entanto, fica radiante. Com a notícia de que o filho adotivo cresceu. Sim, irmão, mas na recente festa da dedicação ele ainda era um menino atrofiado que mal chegava aos nossos ombros. Agora ele realmente é um jovem no que diz respeito à altura, voz e seriedade. Ele se comportou como aquelas plantas que estagnam por anos e de repente tornam-se surpreendentemente luxuriantes. Sua esposa tem estado muito ocupada alongando as roupas dele e fazendo novas e ela os faz com bainhas largas e babados na cintura, porque ela prevê com razão que Marziã vai crescer mais e ele está crescendo ainda mais em sabedoria. Natanael, na sua sábia humildade, não vos contou que durante quase dois meses Bartolomeu foi mestre do mais jovem e heróico dos vossos discípulos que se levanta antes do amanhecer para apacentar as ovelhas, Rachar lenha, tirar água, acender o fogo, varrer os andares, faz as compras por amor à suposta mãe, e depois à tarde, até altas horas da noite, estuda e escreve como um doutorzinho. Apenas imagine: ele reúne todos os filhos de Betsaída e no sábado dá-lhes breves lições evangélicas. Assim, os pequeninos, que são excluídos da sinagoga, caso contrário perturbariam o serviço, têm o seu dia de oração como os adultos e as mães me dizem que é lindo ouvi-lo falar e que os filhos o amam e obedecem com respeito e estão ficando muitos bons que discípulo lhe será bem bem eu estou emocionado meu marzian até em Nazaré hein seu heroísmo por aquela garotinha Raquel não foi Pedro para a tempo corando de medo de ter falado demais felizmente Jesus vem em seu socorro e Judas está absorto em pensamentos e desatento, ou ele finge que está. Jesus diz: Sim, Raquel, você está certo, ela está curada e os campos darão uma boa colheita de trigo. Tiago e eu estivemos lá. O sacrifício de uma criança pode fazer muito. Em Saída, Tiago fez um milagre para um pobre aleijado e Mateus, na rua perto da casa de Jacó, curou um menino e hoje, na praça daquela aldeia perto da ponte, Felipe curou um enfermo dos olhos e João, um menino que estava possuído. Todos vocês fizeram bem, muito bem. Vamos agora para aquela aldeia nas encostas e vamos parar numa das casas para dormir. E tu, meu querido mestre, que fizeste? Como está Maria e a outra Maria? Pergunta João. Elas estão bem e mandam lembranças. Elas estão preparando roupas e tudo o que é necessário para a peregrinação da primavera, e elas anseiam fazê-lo para estar conosco. Também Susana, Joana e nossa mãe estão igualmente ansiosas. Diz João, Bartolomeu diz: "Também minha esposa e minhas filhas querem vir este ano, depois de tantos anos a Jerusalém." Ela diz que nunca será tão bonito como este ano. Não sei por que ela diz isso, mas ela afirma que sente isso em seu coração. Nesse caso também a minha virá. Ela não me contou, mas o que Ana faz, Maria também faz, diz Filipe. E as irmãs de Lázaro já as viste? Pergunta Simão Zelote. Elas cumprem as instruções do mestre e as necessidades, mas sofrem. Lázaro parece muito mal. Não é Judas. Ele tem que ficar deitado a maior parte do tempo, mas eles estão esperando ansiosamente o mestre. Diz Tomé: Em breve será a Páscoa e iremos à casa de Lázaro. Mas o que fizeste em Nazaré e em Corazim? Em Nazaré cumprimentei parentes e amigos, e os parentes dos dois discípulos. Em Corazim falei na sinagoga e curei uma mulher. Ficamos na casa da viúva, cuja mãe faleceu. Foi uma dor e um alívio ao mesmo tempo, pelos escassos recursos e pelo tempo de trabalho que a viúva perdia para cuidar do enfermo. Ela agora está fiando para outras pessoas, mas ela não está mais em desespero. O que é indispensável para ela agora está garantido e ela está feliz. Todas as manhãs, José vai trabalhar com um carpinteiro perto do poço de Jacó para aprender o ofício. Os de Corazim melhoraram? Pergunta a Mateus. Não, Mateus, estão cada vez piores. Confessa a Jesus com franqueza. E eles nos maltratavam. Os poderosos, sim, é claro, não as pessoas simples. É um lugar muito estranho. Não vá mais lá, diz Felipe. Iria entristecer o discípulo Elias, a viúva e a mulher que curei hoje, e todas as outras pessoas boas. Sim, mas são tão poucos que eu não me preocuparia mais com aquele lugar. Tu mesmo disseste, é impraticável, diz Tomé. Resina é uma coisa e coração é outra. Algo permanecerá, como semente enterrada sob torrões de terra muito duros. Levará muito tempo para surgir, mas finalmente surgirá. O mesmo se aplica a corazim. O que semeei começará a crescer um dia. Não se deve desistir na primeira vez que for derrotado. Ouça esta parábola. Poderia chamar-se a Parábola do Bom Lavrador. Um homem rico possui uma bela e grande vinha. Na qual havia vários tipos de figueiras. A vinha era cultivada por um criado hábil, viticultor e podador de árvores frutíferas, que fazia o seu trabalho com amor pelo seu senhor e pelas árvores. Todos os anos, na época certa, o rico ia várias vezes à sua vinha para ver amadurecer as uvas e os figos e prová-los, colhendo os frutos com as próprias mãos. Um dia dirigiu-se a uma figueira de muito boa qualidade. A única dessa qualidade na vinha. Mas também naquele dia, como nos dois anos anteriores, ele descobriu que era tudo folhas sem nenhum fruto. Chamou então o lavrador e disse: Há três anos venho procurar frutos nesta figueira e só encontro folhas. É óbvio que a árvore acabou de dar frutos, portanto, corte-a. Não adianta tê-la aqui ocupando espaço. E desperdiçando seu tempo sem nenhum lucro. Corte a queima, limpe o solo de suas raízes e coloque outra árvore jovem em seu lugar. Daqui a alguns anos dará frutos. O viticultor, que era paciente e amoroso, respondeu: Você está certo, mas deixe comigo por mais um ano. Eu não vou cortá-la. Pelo contrário, vou cavar o solo com mais cuidado, vou adubá-la e apará-la. Pode render frutos novamente. Se depois desta última tentativa não der frutos, cumprirei o seu desejo e cortarei. Corazinha é a árvore que não dá frutos. Eu sou o bom fazendeiro. Você é um homem rico e impaciente. Deixe isto para o bom fazendeiro. Muito bem, mas a parábola não está terminada. A figueira deu frutos no ano seguinte? Pergunta o Zelote. Não deu e foi cortada. Mas o fazendeiro foi justificado. Por cortar uma árvore que parecia jovem e florescente, porque ele havia cumprido todo o seu dever. Também desejo ser justificado por cortar algumas pessoas com o um machado e removê-las da minha vinha, na qual existem plantas infrutíferas e venenosas. Ninhos de cobras, sugadores de seiva, parasitas ou venenos que estragam ou prejudicam seus condiscípulos. Ou eles penetram rastejando com suas raízes perversas para proliferar, sem serem chamados à minha vinha, onde se rebelam para serem enxertados, pois entraram apenas para espionar, denegrir e esterilizar meu campo. Vou cortá-los depois de tentar de tudo para convertê-los. Por enquanto, em vez do machado, uso a tesoura e a faca de podar, e debastar galhos e enxerto. Oh, será um trabalho árduo! Tanto para mim que faço quanto para quem faz o tratamento. Mas é para ser feito, para que no céu digam: Ele tudo realizou. Mas quanto mais os podeis enxertei, capinei e adubei, derramando suor, lágrimas e sangue, enquanto trabalhava, mais estéreis e perversos se tornaram. Ali está a aldeia. Vão em frente, todos vocês, e procurem hospedagem. Tu, Judas de Queriote, fica comigo. Eles ficam sozinhos e no crepúsculo seguem próximos um do outro, em silêncio mortal. Por fim, Jesus diz, como se falasse consigo mesmo: E, no entanto, mesmo que percamos o favor de Deus, infringindo a sua lei, podemos sempre tornar-nos o que éramos, renunciando ao pecado. Judas não responde. Jesus continua: E se alguém. Entender que não é possível ter o poder de Deus porque Deus não está lá onde Satanás está. Pode-se remediar facilmente, preferindo o que Deus concede ao que nosso orgulho deseja. Judas fica em silêncio. Já chegaram à primeira casa da aldeia e Jesus, ainda falando consigo mesmo, diz: E pensar que fiz severa penitência para que ele se emendasse e voltasse para o Pai. Judas se sobressalta. Levanta a cabeça, olha para ele, mas não diz nada. Jesus também olha para ele e depois pergunta: Judas, com quem falo? Para mim, mestre, é por causa de ti que não tenho mais poder. Você o tirou de mim para aumentá-lo em João, Simão, Tiago. Em todos, menos em mim. Você não me ama, é isso, e acabarei não te amando e amaldiçoando a hora em que te amei e me arruinei aos olhos do mundo por um rei covarde que se deixa dominar até pelo populacho. Eu não esperava isso de você, nem eu de ti, mas eu nunca te enganei, e eu nunca forcei você. Então, por que você permanece comigo? Porque eu te amo, eu não posso me separar de você. Você me atrai e me enoja. Eu te desejo tanto quanto desejo o ar para respirar, e você me assusta. Ah, eu sou amaldiçoado, estou amaldiçoado, por que você não expulsa o demônio de mim já que você pode? O rosto de Judas está lívido e transtornado, parece um louco cheio de ódio e medo. Ele me lembra, embora vagamente, a máscara satânica de Judas na Sexta-feira Santa. E o rosto de Jesus me lembra o Nazareno açoitado, que, sentado em uma banheira virada no pátio do Pretório, olha para seus escárnios com toda a sua compaixão amorosa. Ele diz, e um soluço já parece estar em sua voz: Por que não há arrependimento em você, mas apenas ódio contra Deus? Como se ele fosse culpado do seu pecado. Judas profere uma maldição horrível entre os dentes: Mestre, encontramos alojamento. Há espaço para cinco em um lugar, para três em outro, para dois em um terceiro lugar. E então, dois lugares podem acomodar um cada. Não encontramos nada melhor, dizem os discípulos. Tudo bem, irei com Judas de Queriote, diz Jesus. Não, eu prefiro ficar sozinho. Estou chateado. Você não seria capaz de descansar. Como quiser, irei com Bartolomeu. Você pode fazer como quiser. Enquanto isso, vamos para onde houver mais espaço para que possamos jantar todos juntos. Rumo ao Meron, a noite pecaminosa de Judas Iscariotes. Um lindo amanhecer de primavera torna o céu rosado e as colinas uma visão agradável. Os discípulos se alegram com a visão enquanto se reúnem na entrada da aldeia, esperando os retardatários. É o primeiro dia que não faz frio depois da chuva de granizo, diz Mateus esfregando as mãos. Estava na hora, esta é a lua nova do mês de Adar, exclama André. Muito bem, se tivéssemos que subir a serra com o frio dos últimos dias, comenta Filipe. Mas para onde vamos?, pergunta André. Pergunto-me, daqui podemos ir para Safed ou para Merom? E então?, responde Tiago de Zebedeu, e vira-se para perguntar aos filhos de Alfeu. Sabeis para onde vamos? Jesus disse-nos que quer ir para o norte, isso é tudo diz laconicamente Judas de Alfeu Novamente, na próxima lua devemos começar a nossa peregrinação pascal diz Pedro sem muito entusiasmo Temos muito tempo, comenta Tadeus Sim, mas não há tempo para descansar em meio de saída Certamente iremos lá buscar as mulheres e Marzian responde Felipe a Pedro O que vos peço é que não pareçam entediados, indiferentes ou algo parecido. Jesus está muito deprimido. Ontem à noite ele estava chorando. Encontrei-o chorando enquanto preparávamos o jantar. Ele não estava rezando no terraço como pensávamos. Ele estava chorando, diz João. Por quê? Você perguntou a ele? Todos eles perguntam. Sim, eu fiz, mas tudo o que ele disse foi. Me ame, João. Talvez seja por causa do povo de Corazim. O Zelote que acaba de chegar diz: O mestre vem aqui com Bartolomeu, vamos ao seu encontro. E eles se vão, mas continuam a conversa. Ou é por causa de Judas, eles ficaram sozinhos ontem à noite, diz Mateus. Isso mesmo, e Judas já havia declarado que estava chateado e queria ficar sozinho, comenta Felipe. Ele não queria ficar nem com o mestre. Considerando que eu teria ficado tão feliz de estar com ele, diz João com um suspiro. E eu, diz todo mundo, não gosto desse homem, ou está doente, ou enfeitiçado, ou louco, ou possuído. Há algo de errado com ele, diz Tadeu resolutamente. E no entanto, acredite-me, no caminho de volta para cá, ele foi um discípulo exemplar. Ele sempre defendeu o Mestre e os interesses do Mestre. Como nenhum de nós jamais fez. Eu mesmo ouvi e ouvi, e espero que não duvidem da minha palavra, afirma Tomé. Você acha que não acreditamos em você? Não, Tomé, e ficamos felizes em saber que Judas é melhor do que nós. Mas você mesmo pode ver, ele é estranho, não é? pergunta André. Oh, ele certamente é. Talvez problemas íntimos o preocupem, ou provavelmente porque não fez nenhum milagre. Ele é bastante orgulhoso. Oh, para um bom propósito, mas ele gosta de fazer as coisas e gosta de ser elogiado por elas. Hum, pode ser, mas o mestre está triste. Olhe para ele ali. Ele não se parece com o homem que sempre conhecemos. Mas, por Deus, se eu descobrir quem está fazendo o mestre sofrer bem, isso é tudo. Eu sei o que vou fazer com ele. Diz Pedro. Jesus, que está conversando intensamente com Natanael, os vê e acelera o passo, sorrindo. Para vocês, estão todos aqui? Desapareceu o Judas de Simão. Pensei que estivesse contigo, porque na casa onde ele dormia disseram-me que encontraram o seu quarto vazio e arrumado. Explica André. Jesus franze a testa por um momento e fica absorto em pensamentos, abaixando a cabeça. Ele então diz: Não importa, vamos assim mesmo. Diga às pessoas das últimas casas que vamos para Meron. E para Giscala, se Judas nos procurar, peça-lhes que o encaminhem até lá. Vamos. Todos sentem que o ambiente está tempestuoso e obedecem sem dizer uma só palavra. Jesus continua sua conversa com Bartolomeu e está a alguns passos à frente dos outros. Posso ouvir nomes famosos sendo mencionados por eles durante a conversa. Riléu, Jael, baraque e eventos gloriosos de Israel, que eles relembram, comentando e admirando os grandes doutores, enquanto Bartolomeu lamenta o passado. Oh, se o sábio hillel ainda estivesse vivo, ele era bom e forte, ele não teria ficado chateado, ele teria te julgado por si mesmo, independentemente dos outros. Não te preocupes, Bartolomeu, e bendiga o altíssimo que o recebeu em sua paz. O espírito do sábio não se apercebeu assim da excitação de tanto ódio contra mim. Meu senhor, não só ódio, mais ódio do que amor, meu amigo, e sempre será assim. Não fique triste, nós te defenderemos. Não é a morte que me entristece, é a visão dos pecados dos homens. Morte? Não, não fale de morte. Eles não irão a esse ponto, porque têm medo. O ódio será mais forte que o medo. Bartolomeu, quando eu estiver morto, e quando eu estiver longe, no santo céu, dizei aos homens: Ele sofreu mais pelo vosso ódio do que pela sua morte. Mestre, não diga isso: ninguém vai odiá-lo tanto a ponto de causar sua morte. Você sempre pode evitá-la, você é poderoso. Jesus sorri tristemente. Diria cansado, enquanto sobe com passos medidos a estrada montanhosa que conduz ao Meron, e quanto mais a estrada sobe, mais ampla se torna a bela vista do Lago de Tiberíades, visível através de uma abertura em um desfiladeiro nas colinas próximas, em forma de arco, que no entanto obstruem a visão do Lago Meron, enquanto a vista se estende além do Lago de Tiberíades, no Planalto, além do Jordão até as remotas montanhas recortadas de Aurã, Traconites e Pereia. Mas Jesus aponta para o norte e nordeste dizendo: Depois da Páscoa teremos que ir para lá, para a Tetrarquia de Filipe, e teremos tempo suficiente para fazê-lo, pois teremos que estar em Jerusalém mais uma vez para o Pentecostes. Não seria mais conveniente ir para lá agora? Poderíamos ir além do Jordão, em direção às suas nascentes e depois voltar pela decápolis Jesus passa a mão pela testa com o um gesto cansado de quem tem a mente nublada e sussurra. Não sei ainda, não sei Bartolomeu, quanta depressão dor súplica há na voz dele Bartolomeu curva-se um pouco como se se sentisse ferido pelo tom estranho e inusitado de Jesus e diz com amorosa ansiedade. Mestre, que tens? O que você quer do velho Natanael? Nada, Bartolomeu, a tua oração, para que eu veja claramente o que se deve fazer. Mas eles estão a chamar-nos, Bartolomeu, paremos aqui. E param perto de um grupo de árvores. Os outros aparecem em uma curva do caminho. Eles estão em um grupo. Mestre, Judas está correndo atrás de nós a uma velocidade de quebrar o pescoço. Vamos esperar por ele. E de fato Judas logo aparece correndo. Mestre, estou atrasado, dormi demais e onde se não te encontrei em casa? pergunta André, que fica espantado. Judas fica um momento estupefato, mas apressa-se a recompor-se e diz: Ó, oh, lamento que minha penitência tenha se tornado conhecida de todos. Passei a noite toda no bosque rezando e fazendo penitência. Ao amanhecer fui tomado pelo sono. Eu sou fraco, mas o Senhor Altíssimo terá pena de seu pobre servo. Não é mesmo, mestre? Acordei tarde e estava todo dolorido. Na verdade, você parece um tanto desgastado, comenta Tiago de Zebedeu. Judas ri. Claro, mas minha alma está encantada. A oração faz bem, a penitência alegra o coração e concede humildade e generosidade. Mestre, perdoa o teu insensato Judas. E ajoelha-se aos pés de Jesus. Sim, levante-se e deixe-nos ir. dá me a paz com um beijo teu será um sinal de que tu perdoaste o mau humor que eu estava ontem. Eu não te quis, e isso é verdade, mas foi porque eu quis rezar. Podíamos ter rezado juntos? Judas ri e diz: Não, você não poderia ter orado comigo ontem à noite ou estar onde eu estava. Oh, muito legal, por que não? Ele sempre esteve conosco e nos ensinou a rezar. Exclama Pedro, que está totalmente surpreso. Todos eles riem, mas Jesus não ri. Ele olha para Judas, que o beijou, e agora está olhando para ele com os olhos brilhando, com uma malícia mordaz, como se quisesse desafiá-lo. Ele ousa repetir: Não é verdade que não podias ter estado comigo ontem à noite? Não, eu não posso, nem jamais poderei compartilhar os abraços de minha alma com o Pai, com um terceiro. Nada além de sangue e carne, como você, e nos lugares aonde você vai, amo a solidão povoada de anjos, para esquecer que o homem é o fedor da carne corrompida pela sensualidade, pelo ouro, pelo mundo e por Satanás. Judas não ri mais, nem com os olhos. Ele responde sério: Você está certo, seu espírito viu a verdade. Então, para onde vamos? Para venerar os túmulos dos grandes rabinos e heróis de Israel. O que? Gamaliel não te ama e os outros te odeiam, dizem muitos dos apóstolos. Isso não importa, eu me curvo aos túmulos dos justos que aguardam a redenção. Vou dizer aos seus ossos: Aquele que inspirou vossas almas logo estará no reino dos céus, pronto para descer de lá no último dia, para vos fazer viver novamente e para sempre no paraíso. Eles prosseguem até encontrar a aldeia de Meron, uma vila encantadora, bem cuidada, cheia de luz e sol, situada entre férteis colinas e montanhas. Vamos parar, à tarde partiremos para a Giscala. Os grandes sepulcros estão espalhados por estas encostas, aguardando a gloriosa ressurreição. Inscreva-se no canal. Ative as notificações, dê o seu like, comente e compartilhe.